galerinha! Gente, no vídeo de hoje estou aqui porque hoje eu vou fazer uma trollagem com a minha mãe. Ixi, Maria. Ela tá lá embaixo e daqui a pouco eu vou chamar ela pra poder fazer essa trollagem com ela. Mas tudo bem, que trollagem você vai fazer com a sua mãe? Tudo bem, você deve ter lido um pouquinho no título. Sim. Mas finge que vocês não liram. Vocês não liram. Não. Meu Deus, gente. Tudo errado, tudo errado. Mas finge que vocês não leram. O que que eu vou falar, gente? Hoje foi meu primeiro dia de aula. E eu vou falar com a minha mãe que o primeiro dia de aula foi simplesmente terrível, gente. Que as professoras chegaram gritando com a gente. Que os alunos não param quieto. Que todo mundo fala muito. O que, na verdade, gente, não foi verdade. Porque, assim, minha turma aparenta ser bem quieta. E os professores todos foram muito legais. Então, assim, eu vou completamente inverter tudo que aconteceu hoje. Então, eu falo pra ela que os professores foram chatos, ficaram mandando a gente ficar quieto, que só passaram matéria, nem falaram com a gente, que os alunos não ficam quietos, que levaram bola, levaram isso e aquilo, e ficaram jogando na sala, e os professores gritando e passando dever, e que já passaram 1.001 trabalhos de casa. Enfim, gente, eu vou inventar tudo pra parecer que foi um dia de aula terrível, e depois no final contar pra ela que não foi, né? Talvez. Tô brincando, gente. Depois do final a gente vai ver a reação dela. E, meu Deus, tô muito ansiosa, mas ó. Cara, sim, porque o dia de aula foi ruim. Oi, Edu. Chega aqui que eu tenho um negócio pra te contar. O que foi, gente? É do meu primeiro dia de aula. Oi, filha. Foi péssimo. Os professores chegaram na sala gritando com a gente. Falando pra gente já ficar quieto, que a gente já não é mais bebezinho, que vai ter tolerância zero, que não vai ter paciência, que vai ter que fazer as coisas perfeito. Será menos que 17 na matéria deles. Eles não vão dar nota boa, vão dar nota muito baixa, que não tem que ficar quieto, que não pode, que não vai ter trabalho em grupo, não vai ter nada disso, é todo mundo trabalhando sozinho. Eles vão ter 5 testes por semestre, mais 3 questões de aulas e mais 3 trabalhos. Tá bom, né? Assim, é bom que vocês aprendam. São 11 coisas pra poder dar avaliação. Mas não. Sim. O professor que falou que ia passar menos testes, falou que ia passar 3 testes e 2 questões de aula. E um trabalho. Tá bom, mas o que, que tem a ver? Isso não tem nada a ver. Não, mãe, é muita coisa. Isso é escola, ele pode passar quantos ele quiser. Não, mãe. E eles já chegaram gritando com a gente, parecia que eles já estavam, sabe, exaustos, está dando aula. Era o primeiro dia, teve professor que a gente conheceu hoje. E eu tava falando que... Chegou gritando. É, chegou gritando. Não foi nada. Não, falando pra gente ficar quieto, que eles vão ter tolerância zero, que a gente já não é mais bebê, que tá no 10º ano e tem que começar a trabalhar. A gente teve 5 aulas hoje. 4 pelo menos, que pra mim foi todas 5. Mas pelo menos 4 foi dando matéria. Já. E tem professor que a gente conheceu hoje. Filha, mas chegar dando matéria não tem problema. Você tá na escola pra estudar. Corte rápido. Mas eles não podem ser o nosso nome. Os professores não podem ser mal educados. Eles têm que ter, no mínimo, educação e respeito pelos alunos, como os alunos têm que ter com os professores. Mas a turma também não ajuda, né? Eu achei que a turma ia ser calma, mas hoje cheio de gente já conversando. Mãe, levaram bola, levaram notebook pra poder ficar jogando. Os meninos falaram que a gente tá trabalhando aqui, tá vendo o trabalho e tal. Mentira, eles estavam jogando. Teve gente que levou comida pra aula, levou pãozinho pra ficar distribuindo e comendo. Eu ia gostar. Esse amigo dessa pessoa que levou comida. Juro, levaram pãozinho, aqueles porque eu como? Aqueles pãezinhos que assim. Você comeu junto, filha? Por que não, né, mãe? Horrível, a turma péssima, os professores péssimos também, que eu te falei aí. Isso que a gente ainda tem que conhecer mais 2 professores. Eu espero que um deles seja um pouco melhor. Porque assim, meu Deus. E o que, que você quer fazer? Eu quero sair da escola, né? Trocar de turma. Sair da escola? Eu quero sair da escola. Mas aqui não é fácil assim trocar de escola, filha. Ah, não, mas mãe. Filha, você estuda nessa escola desde o 5º ano. Não, tá péssimo, tá muito ruim, mãe. Não dá, tá muito trocar muito de ruim. Turma. Às vezes essa turma não. Você tá achando que não tá, eu posso na secretaria e pedir pra você trocar de turma. Não, trocar de turma não vai adiantar. Eu já falei um pouco com as pessoas que estão na outra turma. Também não parece ser nada bom. Estão falando também que
fazem barulho toda hora, que levantam da sala, meus professores também são chatos, não vou trocar de turma, não, quero mudar de escola. Mas Eduardo, aqui mudar de escola não é tão fácil. Aqui a gente tem que matricular você na época de matricular. Tem que ver se eles aceitam. Mas aí tá no mês da volta às aulas, mãe. Mas não aceitar. É assim, não. O governo não aceita. Isso aqui é no portal da matrícula que eu tenho que entrar, tem que fazer o seu cadastro. Tem a época que o portal da matrícula tá aberto pra cadastro. Agora não está. Mas se você fala que, tipo, que não tá dando mais certo lá, você vai na secretaria e fala que não tá dando mais certo. Mãe, foi horrível, foi o pior primeiro dia de aula de toda a minha vida. Esse pessoal primeiro dá pelo menos um tempo. Às vezes não, mas se eu der um tempo vai piorar, mãe. Não dá, não dá. Não, Duda, espera a primeira semana, o primeiro mês. Ah, 15 dias, mãe, não tô aguentando, os professores são ignorantes, são, sei lá. Aí sim a gente vai procurar, mas foi não, o primeiro mas dia. Muito ruim, mas não pode chegar no primeiro dia e já falar pra mim que quer mudar de escola, porque hoje não é fácil mudar de escola. Hoje nós temos 5 professores. Aí você vai ficar de estudar? Sete. Se eu não conseguir escola pra vocês, você vai fazer o quê? Ué, a gente. Não, a gente vai conseguir escola. Deve ter vaga em alguma coisa assim. A gente vai conseguir uma escola. Du, vamos não lá. Quero. Me ajuda a te ajudar. Impossível, mãe. Muito ruim. Calma, eu nem falei. Dá uma chance. Espera uma semana, duas semanas. Vamos fazer um trato. Você espera mais duas semanas. Se você achar que não tá dando, que você não vai conseguir aprender, que está difícil, porque também você não pode ser prejudicada por conta de outros alunos, ou porque... Então, eu vou ser prejudicada, mãe, não dá. Minha filha, mas foi o primeiro dia. Hoje é o primeiro dia de aula. Mas foi muito. Você não pode tirar um ano inteiro pelo primeiro dia. Espera um pouco. Me dá duas semanas. Se em duas semanas você vê que continua a mesma coisa, nós vamos tentar fazer alguma coisa. Escola privada pra você não tem, porque a gente já procurou aqui e não tem vaga em escola privada nenhuma. Vou ter que procurar uma outra escola. Uma coisa. Pra você poder muito ir. Ruim, muito ruim. Foi muito ruim. Foi péssimo. Eu nunca vi você chegando em casa e falando assim. A sua turma no passado era super elevada, os meninos eram terríveis. E eu não vi nunca você chegando em casa e falando mas isso. Mas esse ano foi muito ruim. Tá, então, mas podemos fazer esse acordo? Não, mãe. Não, essa escola tá péssima, tá muito ruim. Os alunos não ficam quietos. Se não tiver outra escola, eu vou matar a aula. Então, não sei o que eu vou você fazer. Não eu matar... não vou pisar naquela escola você... de novo. Não você vou. Vai voltar pra escola. Não você vou, não mãe. Tá muito ruim. Que história é essa? Não, não vou. Não vou. Não tem essa opção de não vou. Tem sim, eu vou matar a aula. Você não, você nem é louca de matar a aula. Nem que eu pego pelo seu braço eu e fico quero você, roubar, você sentada mãe. Na sua cadeira e fico em pé na porta da sua sala até a aula acabar. Eu não quero voltar, mãe. Não é assim. Não é não quero. Nós vamos tentar fazer de tudo pra ser um bom ano letivo pra você. Mas não tem essa que eu não quero voltar, eu vou matar a aula. Que isso? Você não é menina de fazer isso? Você nunca matou aula? Por que, que agora você vai dizer pra mim que vai matar tá a aula? Muito. Você não vai ficar na escola? Não, não vou voltar, mãe. Se não arrumar outra escola, eu não sei o que a gente vai fazer também. Aí eu fico sem estudar esse ano. Você não vai ficar sem estudar, eu já falei pra você. Não tem a opção de ficar sem estudar. Mãe, eu prefiro eu vou ficar sem tentar do que voltar pra aquela você escola. Você não prefere nada, Eduardo. Quem tem que preferir sou eu e seu pai. Você não tem que preferir nada. Toma. Você tem 15 anos e você tem que estudar. Se você nem estudar, eu e seu pai vamos presos. Porque é obrigação da gente estar com você na escola. Então, primeiro, para e pensa o que você tá fazendo. Não é assim, que rebeldia é essa do nada? Que você vem que não vou estudar, que eu vou matar a aula? Peraí, que isso? Você quer... Tá tendo dificuldade na escola? Espera um pouquinho que eu vou tentar, eu vou ligar pra escola, ver como é que eu faço pra fazer sua transferência. Mas não é assim. Não é não quero, Eduardo. Eu já falei com você. Eu vou ligar pra escola, eu vou lá, eu vou sentar, vou saber como é que faz pra saber fazer sua transferência. Vou saber procurar outra escola que tenha vaga. Mas enquanto isso, você vai continuar indo pra escola. Você não vai ficar em casa. E porque você não tá querendo, não aconteceu nada com você. Se fosse algo específico com você, alguém te bater, se um professor tivesse fazendo bullying com você, se sofrendo bullying, alguma coisa assim, justamente com você, era outra história. Mas porque a turma é bagunceira, você já tá acostumado, você já passou por várias turmas bagunceiras. Ah, porque o professor chegou irritado gritando. Ele tá com problema na casa dele, coitado. Amanhã tomara que melhore e ele volte mais calmo. Isso é normal, isso não é nada específico com você. Pra você chegar e dizer que não vai mais voltar pra escola, que você não vai matar a aula. Não, eu não quero não, voltar, não, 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 quero, não, não, não quero. Eduarda, chega. Foi muito ruim, chega. Eu quero mais. Não tem nem mais assunto. Não tem nem mais assunto com você. Chegou. Vou tentar te ajudar.
Vou lá daqui a pouco buscar o Luca, passo na sua escola e já converso na secretaria. Ver como é que eu peço a tua transferência. Mas enquanto estou resolvendo isso, você vai ficar na escola. Você não vai parar de estudar. Posso falar mais uma coisa então? Reclamar de quê agora, Duda? Eu vou tentar te ajudar. Deixa eu te falar alguma coisa então. Fala, Duda. Sorria. Você está sendo gravado. Eu falei, gente, o que que tá acontecendo, Eduardo? Não é assim, nunca... Eu vou matar a aula! Gente, Eduardo, eu tô aqui, como é que eu vou resolver isso? Meu Deus do céu! Ai, os professores foram muito simpáticos, a turma é muito quieta! Ai, graças a Deus! Então, os professores super simpáticos, a minha diretora achou que parece ser super fofa, tranquilíssimo foi! Ai, gente... Só que aí eu pensei assim, não posso chegar falando que meu primeiro dia de aula foi tão bom assim, né? Tem que ter alguma coisa antes! E aí, fui falando com eles e pensei nisso! Gente, olha, hoje você me pegou. Hoje eu tô com meu coração aqui disparado. Falei, gente, o que que eu vou fazer? Desculpa! Ai, Duda, hoje... Ai, enfim, hoje você conseguiu me trollar, bate aqui. Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo e comentem mais trollagem pra eu fazer com a minha mãe. Não, trollagem pra eu fazer com a Duda. Tchau!